Não porque eu tô sentindo. Botafogo. Primeiro, fico feliz de ver alguns alunos que estão preocupados em mostrar a tarefa, isso é um ótimo sinal, né? O cara, pô, o senhor vai passar olhando, ele quer mostrar o serviço. Olha só que bonito, né, cara? É bacana. Alguns alunos estavam preocupados com isso. Mas tu sabe, cara, infelizmente, tu vê, nem todo professor vê a tarefa todo dia, porque não dá. Não dá. Outra, é a primeira vez que eu tô fazendo uma feira de ciência, eu tô perdendo muitas aulas com isso. Não que seja ruim, seja, é bom, tem a galera tá interessada em trabalhos, estão ficando magníficos. Eu trouxe meu multímetro, meu ferro de solda, trouxe ímãs, né, trouxe alguns equipamentos, uma máquina de fumaça que uma equipe vai precisar, eu trouxe também, já tá no meu carro. Então, né, essa semana eu já vou marcar com algumas equipes pra gente vir à tarde já começar a fazer alguma coisa da experiência para não ter surpresa no dia da feira, deixar bem organizadinho. Mas infelizmente eu tenho que ir direto ao ponto. Eu tenho que contar com a tua maturidade. Tenho que acreditar que tu tentou fazer a tarefa, que tu deu uma lidinha, alguma coisa, que tu fez o teu mínimo. Mas mesmo para quem não fez nada, eu ainda vou tentar salvar essa alma. Vamos lá, vamos pensar em tudo de novo. Nós estamos trabalhando com energia, ultimamente. Só revisando, nós começamos o ano trabalhando com cinemática. O que é repouso, o que é movimento, o que é deslocamento, o que é distância percorrida, né? O que é velocidade. Aí depois de trabalhar com velocidade média, um pouquinho da ideia de velocidade média, vimos aceleração, que é a medida da mudança da velocidade. Aí depois começamos a falar um pouquinho de dinâmica, o que é força. E que força está relacionado com aceleração e não com velocidade, como o nosso coração acaba achando. Começamos a estudar as leis de Newton, primeira, terceira, depois a segunda, que o amigo acaba de lembrar, que a gente chama, né, carinhosamente de física, meu amor. Segundo a lei de Newton, que para ficar mais bonita, a gente pode dizer que a aceleração de um corpo é diretamente proporcional à força resultante e inversamente proporcional à massa do corpo. E depois de trabalhar um pouquinho de cinemática, um pouquinho de dinâmica, inclusive força de atrito, né? Força elástica também, lei de Hooke. Aí nós começamos a ver que tem uma outra maneira de interpretar as coisas, que é do ponto de vista da energia. Aí há duas aulas nós gastamos falando das várias formas de energia, energia sonora, química, nuclear, eólica, hidrelétrica, termoelétrica, geotérmica. Meu Deus, quantas! Falamos das radiações eletromagnéticas, falamos um pouquinho daquilo, né? Já introduzindo e te deixando preparado para que no segundo ano repita as sete radiações, ondas de rádio, micro-ondas, infravermelho, luz, ultravioleta, raios X e raios gama, para que tu decore essas sete radiações nessa ordem até o terceirão. Eu vou falar esse ano, vou falar no que vem, aí no terceirão a maioria já vai ter decorado sem grandes sofrimentos. Só que depois da introdução de energia eu tive que começar a ser mais técnico. Falei que uma ótima maneira de medir a energia que uma força entrega para um objeto é calculando o trabalho, que é força, vezes deslocamento, o cosseno de alfa, onde alfa é o ângulo entre a força e o deslocamento, ou seja, só para decompor a força na posição adequada para ti. Usando essa ideia, usando a segunda lei de Newton, força igual a massa da aceleração, e usando uma equação que eu só vou deduzir para ti mais no final do ano, a equação de Torricelli, eu te provei que dá para calcular o trabalho que foi aplicado no corpo calculando a sua energia cinética, mv² sobre 2. E aí, na hora que eu fui te exemplificar isso, eu acabei não resistindo. E antes de te ensinar energia potencial gravitacional e energia potencial elástica, eu acabei te contando algo que eu não resisti, que é o teorema da energia cinética. Se bem que é bem intuitivo, né? Ó, lá vai o carro, super carro, o motor aplica uma certa força no carro, não sei como ainda, mas a energia desse carro foi de 100 joules para 500 joules. Ô pai, qual foi a energia que o motor entregou para o carro? Pelo amor de Deus, como é que física vai ser difícil, cara? Como? É tudo tão fácil, tão simples, só que se a gente não exercita, a gente acaba não conseguindo no dia da prova. Mas não é porque é difícil, só porque a gente variou, só por isso. Então, ó, eu posso afirmar que isso aqui era a energia cinética inicial, isso aqui é a energia cinética final. Então o trabalho que alguém aplicou sobre o carro é a energia final. Meu Deus, é intuitivo, está no nosso coração essa ideia. Isso é tão importante na física que ganha o nome de TEC, ou seja, teorema da energia
cinética, obrigado. Para ficar bonito, o técnico trabalha igual a variação da energia cinética. Esse delta, tu sabe o que é, né? É final menos... É, a variação. Beleza. Revisãozinha, né? Foi até aí mais ou menos que a gente foi, não foi? Pois então, vamos corrigir a tarefinha com calma, com tranquilidade. E aí, depois eu vou dar uma avançada de nada aí na matéria. Vou te falar de outros dois tipos de energia que eu quero te comentar. Só os outros, os dois estão faltando para esse ano. Fala, meu querido. Como é que é? Tinha uma da anterior que eu não tinha corrigido, né? Obrigado, garoto. Importante isso. Qual era o que eu fiquei devendo? Página 15. Exercício 4. É uma bela manhã para aprender física, meu querido. Página 15, questão 4. Ó, Santa Maria, hein? Essa Universidade Federal é top também, hein, amigo? Vale a pena. Tem um curso de medicina fantástico lá. Tem vários cursos interessantes. Santa Maria era, até pouco tempo atrás, a cidade com o maior buraco na camada de ozônio no Brasil. Tinha o maior índice de câncer de pele no Brasil. Mas mesmo assim, se usar protetor solar, não vai dar nada. A história da maioria dos municípios gaúchos coincide com a chegada dos primeiros portugueses, alemães, italianos e de outros povos. No entanto, através dos vestígios materiais encontrados nas pesquisas arqueológicas, sabemos que outros povos anteriores aos citados protagonizaram a nossa história. Olha que legal! Diante da relevância do contexto e da vontade de valorizar o nosso povo nativo, o índio, foi selecionada a área temática cultura e as questões foram contribuídas com base na obra Os Primeiros Habitantes do Rio Grande do Sul, custódio, LAB, organizador, Santa Cruz do Sul. Os habitantes das florestas tropicais sobreviviam da coleta de plantas, da caça e da pesca realizada através de lanças. Haja peixe para acertar a lança, né? Em uma corrida com a velocidade constante, 1.690 calorias de energia absorvida dos alimentos foram transformadas em energia cinética de translação de um índio de 84 quilos. Considerando uma caloria igual a 4,2 joules, até te falei desse valor aproximado, né? O módulo da velocidade do índio foi em metros por segundo. Interessante, até fiz esses dias uma brincadeira com vocês, calculei quanto é que ia gastar de energia para levantar um peso, não foi? Usando a forma do trabalho, né? E aí te falei lá que daria para ele comer um bombom, né, para gastar aquilo. Aí na sequência eu me corrigi, porque o bombom não são 50 calorias, né? São 50 quilocalorias, 50 mil calorias. Mas cara, fica tranquilo, o teu corpo quando ele consome mil calorias, mesmo parado tu tá gastando, tá cara? Não esquece, teu coração tá batendo, teu cérebro tá funcionando, teu sistema, teu organismo inteiro tá funcionando, então mesmo parado tu tem um gasto de energia. Outra, quando tu realiza um trabalho, aquele trabalho que calcula na física, é o trabalho que a força realizou, mas o teu organismo gasta mais do que aquilo, porque o teu organismo não é uma máquina perfeita, tá beleza? Então tu come muito mais, na verdade, né? Gasta um monte de energia pelas imperfeições do organismo. O organismo não aproveita, não é uma máquina tão boa de aproveitar energia. Alguém já viu Matrix? Quem já viu Matrix, levanta a mão. O Matrix, o primeiro é fantástico, né? Vai piorando, né? Vai piorando. Qual é o grande problema até do primeiro Matrix? As máquinas dominaram o mundo, isso é óbvio, vai acontecer, não tem jeito. Isso não é ficção científica, é importante que tu saiba disso, tá? Isso é uma coisa que é importante que tu saiba disso. Um dia nós faremos máquinas que adquirirão consciência, porque a consciência vem da complexidade do cérebro, não da alma, infelizmente, certo? Né, tá sendo confirmado que essa ideia de estar vivo e de existir e de ter direitos, né, vem da complexidade do cérebro, não vem do fato de uma alma ter sido inserida em mim. Então, uma hora, os computadores, com a complexidade aumentando, eles vão adquirir algo que a gente vai entender como uma consciência. E então até se prevê que uma hora a gente vai conseguir fazer uma máquina com um comportamento absolutamente similar ao do homem. Então é possível, muito possível, aquilo que os filmes de ficção trazem, de uma guerra dos homens contra as máquinas. O problema é que nós não teríamos a menor chance, como os filmes sugerem, né? Certo? Porque as máquinas, imagina, uma máquina com a consciência humana e com a velocidade de raciocínio de um computador. Como é que tu vai competir com um ser humano que, além de ter toda a consciência humana, pode fazer milhões de cálculos por segundo? Não tem como competir, né? Então, apesar daquela realidade ser muito
muito bacana, embora muitas pessoas tenham dificuldade de entender essa realidade, né? Uma outra coisa que acaba com o filme é o fato de usar o ser humano como fonte de energia, né? A ideia do Matrix é essa, né? Os seres humanos estão ali, numa realidade virtual, fingindo que estão vivendo, mas na verdade não, eles não estão vivendo aquela realidade, eles estão vegetando. E por que eles estão vegetando ali? Porque as máquinas os alimentam o corpo humano, e aí ele aquece e ele pega a energia desse aquecimento para manter a cidade das máquinas funcionando, né? Só que a máquina é burra, então, né? Porque ela não queima a comida que ela dá para o ser humano e aproveita o calor dessa queima. Essa queima vai ser mais eficiente que a digestão humana. Tá entendendo? Ou seja, tu poderia aproveitar melhor essa energia de outra forma. Né? De uma forma, ainda mais com aquela tecnologia toda que eles dispõem, pelo amor de Deus, faz essa energia nuclear de uma vez, aproveita a energia nuclear e mata os seres humanos de uma vez. Né? Porque uma máquina térmica, cara, ela pode ter rendimento de 40% ou mais por cento. Uma máquina elétrica, ela pode ter rendimento de 90%. O ser humano não tem um rendimento tão bom. Beleza? Ou seja, o ser humano ele é bom para existir, para as funções que ele executa, mas como fonte de energia, usar o corpo humano como fonte de energia é uma grande burrice. Então tu vê, apesar de o filme ser legal, ser filosófico, te fazer pensar sobre realmente, será que eu estou vivendo uma realidade? Né? Tem filósofos modernos, de Harvard inclusive, que sugerem que as experiências modernas que mostram que a matéria não é contínua, que o átomo não é contínuo, que mesmo um aço sólido é oco, vocês sabiam disso, né? Lembra da química, né? Da experiência da fina lâmina de ouro? Fina lâmina de ouro de Rutherford e Bohr? Uhum. Então a gente sabe que o aço, isso aqui, é oco. Mesmo o aço mais duro, ele é oco. Tem filósofo que alega que isso é um indicativo de que isso tudo é uma simulação, que não é realidade. E que o fato de o átomo ser oco mostra que na verdade é um pixel virtual e não de fato duro, como a gente imaginava ser a matéria. Né? Olha que loucura, cara. E não é um filósofo doentio de quinta categoria. É filósofo doutor de Harvard, que alega que para a existência ser do jeito que é, o mais provável é que seja uma simulação de computador. Que isso aqui não é realidade. Olha onde que Matrix foi parar. Foi parar nos cursos de filosofia das melhores faculdades do mundo. Que loucura, né, bicho? Né? O professor Davi até parece normal dentro de um cara desse. Né? Um cara que alega na teoria filosófica dele de que, tá muito claro, cara, isso tudo é virtual. Nós participamos de uma experiência virtual alienígena. Filósofo de Harvard, meu querido, doutor, não dá pra falar sobre a bacana tua boca. Não, o cara é doutor, entendeu? O cara dá aula em Harvard, é diferente. Que loucura. Como é que deu uma batidinha? Tá enquadrado, meu querido, obrigado, parabéns pela tua atenção, é assim que se age. Ô, galerinha, chega que eu me empolgo muito. Então tá, vamos voltar ao índio. O índio tinha 1.690 calorias para gastar. Nós sabemos que uma caloria, aproximadamente 4,2 joules. O índio tinha uma massa... Oh, come bem esse índio, cara. Para um coletor, né? Porra, fortinho. Ele quer saber a velocidade que o índio pode atingir usando essa energia toda, certo? Que velocidade constante o índio pode atingir? Se ele falou em energia e falou em velocidade, vem na minha cabeça energia cinética. A massa do índio, quero descobrir a velocidade, só falta achar a energia. É caloria? É. Tem que ser em joule, né, sistema internacional. Então é só... Deixa eu ver, se eu pegar o 1 e multiplicar por 4,2, dá 4,2, é verdade. Então é só multiplicar por 4,2. Então vai ficar assim, vê se vocês concordam. 169 vezes 42, porque esse zero elimina a vírgula. Tudo bem pra vocês? 18 vai 1, 12, 13 vai 1, 2 mais 1, 3. 4 vezes 9, 36, vai 3. 24, 25, 26, 27, vai 2, 4, 5, 6. Ficamos com 8, 9, 10, vai 1, 7.098 joules. 84 dividido para 2 dá? Está multiplicando, passa? 7.098 dividido por 42 é igual a V ao quadrado. V ao quadrado é igual. 7.098 dividido por 42 dá 1. 42 sobrou. 8, 2, 28, abaixo 9. 8 é muito, 6 vem, ó, 24, é bom 6. 12, 6, 6, 2, 12, vai 1. 24 mais 1, 25.
sobra 7, sobra 3. É isso? Abaixa o 8. 9. Dá 18, vai 1. 36 na mosca. 169. Ao quadrado passa? Raiz quadrada, parabéns, que é 13, número famoso. 13 metros por segundo. Pô, mas corre, safado. 10 é 36 por hora, né? Dá 40 por hora esse cara. Pô, daqui a pouco tá pegando o Sambolt ali. Certo? Come bem, assim. Impressionante. Pra um coletor, o cara tá bem alimentado. E aí? Só duvido que tenha sido em 2013. Né? Arrumar um povo indígena que ainda pode sobreviver da caça, pesca e coleta sem a interação destrutiva do homem branco, né? É difícil acreditar. Mas existem ainda alguns povos que ainda não entraram em contato com os humanos, né? Mas são raridades perdidas aí no meio das nossas grandes florestas. Legal. Que estranho, né, cara, pensar que nós estamos aqui fruto, teoricamente, dos destruidores que chegaram aqui para, né? Que é uma visão, né? Essa é uma das visões, concorda comigo? Embora não é uma visão aceita por todos os historiadores, tem historiadores que não aceitam essa visão. Que dizem que quando o povo chegou aqui, desembarcaram aqui, né, as primeiras caravelas, o povo indígena foi super receptivo. E não houve essa segregação, índio e homem branco, não, que foi misturança. Entendeu? Era índio se relacionando com branca, era branco se relacionando com índio, logo surgiu, né, o mameluco, o cafuso e nós. Então nós somos fruto disso. Analisar o nosso gene aqui, exceto o cara que veio da Europa realmente, né, e tá morando no Brasil há pouco tempo, ou que os avós vieram, né, todos nós temos sangue índio já, cara. É, ao contrário do que muitos pensam, né? E o que é bom, de certa forma. Diz que esse pool genético que forma o brasileiro é que nos deixa, de certa forma, em alguns aspectos, em vantagens genéticas em relação a outros povos, não misturados. Era essa que estava faltando? Era essa que estava faltando? Agora é só nova? Letra E, então. Vamos que vamos.